a todos, sejam mais uma vez bem-vindos aqui ao canal. No vídeo de hoje eu trago-vos o vídeo da maquilhagem que eu utilizei nos meus últimos dois vídeos de produtos terminados. Eu sei que já estou assim um bocadinho atrasada, mas mais vale tarde que nunca. Portanto, é isso que eu vos venho aqui trazer hoje. Eu já comecei com a pele pronta para poupar aqui algum tempo. E se vocês quiserem um vídeo só a falar como é que eu costumo fazer a minha pele e assim, eu também posso fazer esse vídeo para vocês. E eu vou só começar por vos mostrar aquilo que eu utilizei para fazer a pele. Ah, e já agora desculpem a minha voz estar um bocado estranha, mas eu estou um bocado constipada, então desculpem. Mas eu comecei por utilizar esta base da Make Up For Ever, que ela é Ultra HD, e a minha na cor Y335, e depois utilizei este sérum aqui da Kiko, que é o Divine Tone Moisturizing Face Serum, na cor Light to Medium. E ele é de uma edição limitada, mas vocês podem utilizar outro sérum qualquer que vocês tenham aí por casa. Ah, e quase que me esquecia, mas antes da base eu utilizei este primer aqui, que é o Hangover, da Too Faced. Como corretor de olheiras utilizei este aqui, que é o Instant Anti-Age da Maybelline, que finalmente há agora em Portugal, no continente. E eu tenho amado este corretor de olheiras porque é assim super gentil na zona das olheiras, para quem tem a zona das olheiras muito sensível. E por último, eu utilizei pó e utilizei este aqui da Inglot, que é o Mattifying Loose Powder, e o meu na cor 33. Em relação ao corretor de olheiras, eu acho que não vos disse, mas eu acho que só há uma cor disponível deste corretor de olheiras, que é a Light, portanto foi essa que eu utilizei. E é tudo em relação à pele, eu depois vou terminar a pele com vocês, claro, e então vamos lá começar com os olhos, que é, eu acho que aquilo que vocês mais querem saber como é que eu fiz. Portanto, vamos lá então começar. A primeira coisa que eu vou utilizar é primer de olhos, que eu gosto de aplicar sempre para fixar bem as sombras e também torna as cores mais intensas e ajuda imenso a esfumar. Portanto, eu não gosto de nada quando me esqueço de utilizar primer de olhos, porque eu noto que o resultado fica diferente. E vou espalhar aqui mesmo com a esponjinha que utilizo para fazer a pele. Neste caso é a The Real Techniques. A paleta que eu utilizei para fazer esta maquilhagem foi a Naked 3 da Urban Decay, que eu adoro. E agora nós vamos aplicar este tom aqui que se chama Limit, que é assim um rosinha mauve, um rosinha arroxeado clarinho, que é, vai ser a nossa cor de transição. E vou aplicar com um pincel de esfumar bem gordinho, que é para ficar um efeito bem degradê. E claro, estou aqui a aplicar no côncavo. E vou trazer aqui também para a minha linha inferior das pestanas, rentinho. E agora eu vou aplicar a cor Nooner com um pincel de esfumar, mas assim, mais achatadinho, que é para ter um bocado mais de precisão. E basicamente esta cor Nooner, como vocês podem ver, é assim um tom um bocadinho mais escuro da cor Limite. Portanto, vocês procurem uma sombra semelhante se não tiverem esta paletinha. E nós vamos aplicar no côncavo, mas mais rentinho aqui mesmo à zona que separa a pálpebra móvel do côncavo, que é para criar aquele efeito de profundidade. E eu já vou trazendo aqui um bocadinho também para a pálpebra, mas só na parte externa. E agora com o mesmo pincel eu vou utilizar a cor Dark Side, que é assim um cinzento com um subtom arroxeado e tem assim uma ligeira cintilância. Não são bem brilhos nem glitter, mas é assim ligeiramente cintilante, que é para aprofundar aqui o V externo do olho. E vamos colocar só assim um bocadinho, que é mesmo só para criar assim um efeito de mais profundidade. E eu trago sempre as sombras aqui. Tudo o que eu faço em cima tento trazer também assim um bocadinho para baixo aqui da linha inferior das pestanas. Agora, voltando aqui à paletinha, eu vou aplicar a cor Dust, que é um rosa clarinho com brilhantes, e a cor Trick, que é assim um dourado também com brilhantes. Vou misturar os dois com um pincelzinho de aplicar sombras achatadinho
e vamos aplicar esta misturinha na pálpebra móvel. E vai ficar assim, como podem ver, um efeito bem cintilante. Apliquem mais sombra da Dust do que da Trick, porque nós queremos que a cor que prevaleça seja o rosa e não o dourado. O dourado é só para aquecer um bocadinho aqui a tonalidade. E eu agora vou só adicionar mais um pouquinho da sombra Buzz, que é assim um rosa bem tchanan, também com brilhantes, que é só para dar um bocadinho mais de rosa aqui à nossa maquilhagem. Torná-la mais rosinha. Agora, para adicionar assim um brilho extra à nossa maquilhagem, eu vou utilizar este pigmento aqui da Inglot, que ele é o número 115. Eu até já postei uma foto com este pigmento no Instagram, posso deixar aqui a foto. E eu acho este pigmento absolutamente fantástico. Olhem só. Eu adorei este pigmento e tenho adorado utilizar. Ele é assim um rosa com brilhos. Eu não sei muito bem explicar este pigmento porque ele é realmente super diferente de qualquer outro que eu já tenha visto. E nós vamos aplicar o pigmento mais aqui no centro, que é para criar um efeito mais dimensional, e esta parte aqui para ficar mais destacada. Eu vou só adicionar um pouquinho de água de rosas ao meu pincel para fixar melhor o pigmento. E agora caiu algum pigmento no meu rosto, mas isso eu já vou resolver a seguir. Nós agora vamos suavizar aqui as extremidades, porque as linhas, quando nós colocamos pigmento e cores claras e escuras, ficam demasiado rígidas, portanto é isso que nós agora vamos suavizar. E eu vou utilizar este pincel aqui, sem adicionar qualquer produto, e retocar aqui a parte externa. E também com este pincel que utilizámos há bocado, sem retocar, sem adicionar mais produto, vou também suavizar aqui a parte de cima. E agora, só com a cor Buzz, que é aquele rosinha cintilante que utilizámos há bocado, eu vou retocar aqui um bocadinho o cantinho interno. E uma coisa que eu devia de ter feito quando fiz a maquilhagem que utilizei para o vídeo de produtos terminados e que não fiz, esqueci-me de certeza, é iluminar o cantinho interno, porque eu estive a ver as fotos e reparei que me tinha esquecido de iluminar o cantinho interno. Portanto, eu vou utilizar este iluminador aqui, que é o que eu vou utilizar depois no rosto. Eu misturo estes dois. Ah, e esta paleta aqui é a Solstice da Sleek, com um pincel assim super pequenino, vou iluminar aqui o meu cantinho interno do olho. Vocês quiserem também podem não iluminar como eu fiz na primeira maquiagem, mas eu acho que fica realmente muito bem. E normalmente eu faço, não sei porque é que me esqueci. E já agora aproveito e também ilumino aqui rente à sobrancelha. Vou agora colocar um pouco de lápis preto de olhos e o que eu vou utilizar é o Master Drama da Maybelline. Vou colocar também um pouco de rímel antes de colocar pestanas postiças e vou utilizar o Scandalize Reloaded da Rimmel London. Agora, eu vou utilizar pestanas postiças. Esta maquiagem pede mesmo pestanas postiças porque senão não fica a mesma coisa. E eu vou utilizar estas aqui que são as... acho eu, vamos dizer aqui um. Mas basicamente isto são pestanas postiças da Rose Girl, que eu vos mostrei no vídeo de haul da Rose Girl. São assim. E então eu vou aplicá-las e vou utilizar a colinha da Duo. Agora vamos então acabar a pele num instantinho. E eu vou começar por aplicar um bronzer e vou utilizar este aqui da L'Oréal, que é o Glam Bronze La Terra. E ele é na cor 02. E eu vou aplicar assim com um pincel fofinho, porque isto é bronzer e não contorno.
Agora vou só fazer um pouquinho de contorno e vou utilizar esta paletinha da NYX, que é a Highlight and Contour Pro Palette. E vou... difícil de abrir. Vou utilizar este tonzinho aqui, com subtom frio. Como blush eu vou utilizar este aqui da Benefit. E agora vou voltar a utilizar a mesma paletinha de iluminador e a mesma combinação para utilizar aqui no rosto desta vez. Malta, entretanto, se vocês derem conta de que alguma coisa esteja diferente, é que o meu cartão ficou cheio, então eu tive que tirar as coisas de lá para conseguir acabar o vídeo para vocês. E como eu estava a dizer, antes de ficar sem memória, eu vou utilizar este lápis aqui de lábios da Gauche, que é o número 001 Noga Crisp. E na maquilhagem que eu estava a utilizar no vídeo de produtos terminados, eu não estava a utilizar lip liner, só estava a utilizar o batom, que é o Cream Cup da MAC, mas eu acho que vai ficar melhor com um bocadinho de lápis lábios. Portanto, é isso que nós vamos fazer agora, vamos colocar um pouquinho de lápis lábios e depois é que eu vou utilizar o batom. E agora, só mesmo para finalizar, e é super opcional, eu vou utilizar um bocadinho de água de rosas para fundir tudo, principalmente a parte da pele, para ficar mais natural. E foi tudo para o vídeo de hoje, espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês recriarem a maquiagem, por favor identifiquem-me no Instagram, no Twitter, para que eu possa ver as vossas recriações. E já sabem, não se esqueçam de subscrever o canal e, claro, de ativar as notificações para ficar a par de todas as novidades. Não se esqueçam também de deixar o vosso gosto e o vosso comentário. E nós vemos no próximo vídeo. Um grande beijinho! Tchau, tchau!